Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou. Em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me ama. Dá-me o gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho em sua vontade divina. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tens o direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Venho, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me, Senhor, a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante este dia. Amém, Fiat. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Eu não sou nada, Deus é tudo. Pai, eu te amo. Então, vamos lá continuar o estudo da Escolinha da Divina Vontade, volume 19, A Criação e a Mãe Celestial. São os exemplares mais perfeitos do viver no divino querer. A Virgem superou a todos no sofrer. Aí, no vídeo de ontem, falei até a parte da criação, né? Como que a criação nos dá o exemplo do que é viver na divina vontade. É a criação agora. Ele vai falar da... Agora Jesus vai falar da Nossa Senhora, da nossa mãe, da Mãe Celestial. Mas a que supera todos é minha Mãe Celestial, né? Que ele fala assim, que ele falou aqui que é ele falando para Luísa e para a gente, né? Você está dotada de razão e deve superar a toda a criação e corresponder ao seu Criador em amor e glória por cada coisa criada. Como se todas estivessem dotadas de razão. Assim que serás a provedora de toda a criação. Provedora de razão para eles, né? Porque a criação não tem razão. Então, você fala em nome deles, porque eles não falam. Então, você fala em nome deles, né? Nossa, gente, a hora que eu falei assim, veio um pensamento na minha cabeça. Eles não têm razão e você fala em nome deles, né? Você representa quem não tem razão. O sol, a lua, as estrelas, as flores, eles não têm inteligência para falar para Deus: eu te amo, meu Pai. Que incrível! Eu sou tão feliz, eu te amo tanto. Eu entendo o que o Senhor fez, eu entendo que o Senhor me criou para te amar e eu te amo de volta. Eu entendo o que o Senhor está fazendo. E corresponde, né? E conversa com Deus, entende o que ele fala e usa todos os seus, todas as suas, os dons que ele te deu para ele. E aí você faz esse nome deles, da criação, porque eles não têm inteligência. Aí eu, nossa, Senhor, mas vem no meu pensamento, eu faço esse nome dos seres humanos também. Mas os seres humanos têm inteligência. Em nome de todos que não fazem isso. Em nome de todos. Aqui, ó. Você faz por cada coisa como se todos tivessem razão. Assim que serás a provedora de toda a criação. Você vai prover o que... Você vai suprir, por exemplo, o que eles não fazem, né? Porque não tem razão. Porque não tem capacidade de fazer. Mas você faz isso também em nome de toda a humanidade. Você ama a Deus em nome de todos, mas eles têm capacidade para amar. Eles têm razão, eles têm inteligência, memória e vontade.
Só que não ama. Doeu a hora que eu pensei isso. Você vai. Ai, meu Deus, é como se fosse assim, veio um pensamento assim, né? Que uma luz assim. Deixa eu dar um exemplo, Senhor, me ajuda. Você fala em nome dos que não conseguem falar. Tipo assim, gente, você tem o no nosso pai, né? Pensa na família. Pensa numa família que tem um pai com muitos filhos, e tem a maioria tem filhos desse pai que são adultos e inteligentes e adultos e eles conversam com o pai, eles entendem o que o pai quer, estão sempre perto do pai, sabe que o pai gosta, entende tudo que o pai faz. O pai abre o coração para eles, são amigos íntimos assim. Pensa que tem 3 filhos assim. E os outros filhos são bebês, crianças. Ou são pessoas que não têm, não conseguem. Não tem capacidade de entender o que o pai fala, às vezes tem algum problema, assim, que doentes, estão doentes e não tem capacidade de falar. Não tem capacidade de falar. Ou porque são muito pequenos, bebezinhos, pequenos, ou porque estão doentes. E aí, quando esses 3 filhos, que entendem o pai, que são muito próximos do pai, que sabe de tudo que o pai gosta. Pensa que vai ter o aniversário do pai. E vai ser oferecido um presente. E eles vão comprar um presente pro pai. Eles amam o pai demais. Faz tudo pelo pai, vive pelo pai. E vai ter uma festa, e vai ter um aniversário do pai. Vamos fazer um aniversário pro pai. E vão comprar um presente. E aí, quando eles vão fazer o cartãozinho do presente, a mensagem, né? Compre um presente que sabe que o pai vai gostar. Ele sabe exatamente o que o pai gosta. Aí vão pensar que o pai gosta de vinho. O pai gosta de vinho. E eles vão comprar o vinho que o pai mais ama. E vai colocar numa caixa bem linda esse vinho e colocar um cartão. E nesse cartão eles vão colocar: Papai, eu te amo. A gente compramos esse vinho para homenagear seu aniversário. Assinado, todos os seus filhos. Todos os seus filhos. Os bebês, os doentes, os que não sabem falar, os que não têm condição de falar. Os 3 que sabem, foi lá e comprou o vinho e colocou o nome, o cartãozinho, para o pai. Para todos. Quando o pai abre a caixa de vinho, que ele lê o cartão, ele, no fundo, ele sabe. No fundo, ele sabe que quem foi lá comprar. Porque o pai é esperto demais. Ele sabe que quem foi lá comprar o vinho foi os 3. Quem comprou, quem pagou, quem escolheu, quem fez tudo. Ele sabe que foi os 3. Só que quando ele lê o cartão, que ele fala, em nome de todos os seus filhos, ele lembra de cada um. Ele recebe o vinho como se todos tivessem comprado. Ele não, ele se emociona de ver o vinho que ele ama, toma o vinho, acha lindo e recebe como se todos tivessem comprado. Mas ele sabe que foi os 3. Ele sabe, porque ele sabe que os outros não saem de casa, que os outros não nem falam, porque nem anda, às vezes nem fala, que é tão bebê, tão pequeno. Ele tem vários bebês e tem vários doentes. Então, e ele recebe esse vinho e fica feliz da vida. Como se todos tivessem comprado o vinho. Como se todos tivessem ido lá comprar. Os bebês nem sabem o que está acontecendo. Os doentes nem sabem o que está acontecendo. Mas esses filhos
que sabem, são dotados de razão e conhecem o Pai, sabe exatamente qual o vinho que ele gosta. É muito difícil saber. Para você saber o vinho que a pessoa gosta, você tem que ser muito íntima dela. Ele sabe exatamente qual que ele gosta, porque já tomaram vinho juntos. E ele recebe por todos. É o que acontece. Deus ele olha para então esses filhos, esses três filhos, são os provedores de amor para o Pai, em nome de todos. De todos que não têm razão. Aí, Deus, ele olha para a família humana desse jeito. Tem pessoas na Terra que conhecem, que amam de verdade, que sabem, que conhecem o coração dele, que está sempre, sempre, sempre ao redor dele, querendo entender ele mais e mais e mais. Às vezes a gente não consegue entender direito algumas coisas, porque Deus é muito, muito grande. Então, é muita coisa, né? Ele é muito grande. Mas a gente está sempre ao redor dele tentando entender tudo, o máximo que conseguir. Então ele olha para essas pessoas e recebe delas o que toda a família humana devia oferecer. Todo mundo devia ir lá comprar o vinho e saber pelo menos o que está acontecendo. Todo mundo, todos os filhos poderiam pelo menos assinar o cartãozinho: papai, te amo. Mas eles não sabem escrever. Mas aí o Pai recebe em nome de todos e Deus recebe em nome de todos. É, tudo que um da família humana faz, ele olha como se todos tivessem feito. Quando a alma vive na divina vontade, ele recebe dessa alma tudo que ele gostaria, tudo que ele quer receber de toda a humanidade. Ele vê esse cartãozinho, ele olha para esse cartãozinho, a gente oferece os atos, é como esse vinho assinado. E ele olha e recebe como se toda a família humana tivesse feito. Ele fala isso no livro do céu. Lê o trecho que fala da visita dos reis magos. Jesus falou exatamente isso. Que Deus tinha o presente que o presente que os reis magos ofereceu para Jesus. Ouro, incenso e mirra, Deus recebeu como se toda a família humana tivesse oferecido. Você nem sabia, né? Você não estava nem nascido. Você não tinha nem nascido quando os reis magos foram lá oferecer ouro, incenso e mirra para Jesus. Você não tinha nem nascido. E mesmo se você tivesse nascido, você podia não estar lá e nem saber do que estava acontecendo. Mas. E os reis magos também não tiveram a intenção de oferecer em nome de todos. Eles não pensaram nisso. Mas Deus recebeu em nome de todos. Ele olhou para os reis magos que estavam lá oferecendo ouro e viu você oferecendo ouro. E recebeu como se todos nós estivéssemos oferecendo ouro, incenso e mirra. É assim que o nosso Pai vê. Ele nos vê como filhos. Como filhinhos dele. Filhinhos. E aí, assim, se a gente pensar, que a maioria das pessoas não entende, assim, não tem esse conhecimento, não tem esse conhecimento, são ignorantes. Conhecimento, por exemplo, os reis magos, ele sabia que. Ele não sabia que ele podia oferecer em nome de toda a família humana. Não pensou, não foi maldade dele. Ele não pensou. Então ele estava como um bebê ignorante. E muitos, muitos, muitos dos nossos irmãos não tem esse conhecimento. Não tem esse conhecimento que a gente está tendo aqui para poder, para oferecer para o Pai isso, esse vinho. Não sabem qual vinho que o Pai gosta. Não lê o livro do céu, não tem o livro do céu, não lê. Então, a gente que lê e entende, tem consciência. Aí sim, o Pai ele olha para os três filhos que sabem. E os filhos, por exemplo, imagina, ó, a diferença. Se os três filhos que sabem
que estão sempre com o Pai, sabe de tudo. No dia do aniversário do Pai, ao invés de comprar um vinho, seco, comprasse um vinho suave, a hora que o Pai recebesse, ele ia ficar achando estranho, mas como assim? Vocês sabem que eu não tomo vinho suave. Vocês sabem. Gente, como assim? Ele ia ficar assim, achando estranho. Mas eu não entendi. Por que vocês compraram vinho suave? Vocês sabem que eu não tomo. Ele não ia tomar o vinho. E o vinho ia ficar lá de lado. Aí ia ser muito estranho, porque ele ia... Os próprios filhos iam perceber assim, nossa, que besteira que a gente fez. A gente sabe, ele não tomou o vinho. Como assim, pai? Você não tomou o vinho? Uai, filho, você sabe que eu não tomo vinho suave. Eu não consigo tomar vinho suave. Para mim é insuportável. Vinho suave, eu gosto de vinho seco. Tinto seco. E você comprou suave? Infelizmente, eu não vou tomar. Vou guardar aqui de recordação, mas não vou tomar não. Mas agora, aí vai ser estranho. Porque eles sabem, eles têm consciência, eles veem que o pai só toma vinho seco. Agora, se um dos filhos, dos outros filhos que não sabem de nada, que são ignorantes, que estão doentes, vamos pensar que ele tem um filho que tem, deixa eu ver, ele é uma criança de 7 anos, por exemplo, uma criança de 7 anos. E ele não sabe dessas coisas, de vinho, de nada. E ele compra ele vai lá no dia do aniversário do pai e compra um chocolate. E o pai não come chocolate porque ele tá com glicose alta. Aí ele vai e compra um chocolate daqueles mais, o branco, bem doce. E sem nem cacau não tem, só tem gordura e açúcar. E ele dá pro pai. O pai não vai ficar tão contrariado com esse menino de 7 anos, porque sabe que o menino não entende nada. Ele é muito inocente, ele é criança, ele não entende o que o pai gosta. Ele não vai ficar tão assim, ele vai receber o chocolate, vai, não vai comer, mas também não vai falar, nossa, que menino... Também não vai, assim, ter esse pensamento de que, nossa, ele sabia que eu não gostava e comprou. Não, ele não sabia. É bem diferente. Então, assim, a gente, quem tá lendo o livro do céu, tem e tem esse amor por Deus de saber o que ele quer receber. Entender o coração dele. E ele olhar pro seu coração e sempre ver essa intenção de querer oferecer tudo em nome de todos. Não olhar para si mesmo. Tudo que a gente lê no livro do céu. Então é isso. Ver esse pensamento do provedor. Quando falou provedor de toda a criação. Eu lembrei também dos homens. Porque acaba que o filho da divina vontade. Todas as criaturas são dotadas de razão. Mas o filho da divina vontade, além de ser dotado de razão, de inteligência, ele é dotado do conhecimento de Deus, do que Deus gosta, do que Deus é, do que é a vontade dele, do que ele quer, do que ele deseja. Além de ser dotado de razão, ele é dotado de tudo, do conhecimento do que Deus quer, dos desejos do coração de Deus. E você vai viver sendo provedor desse satisfazendo esses desejos em nome de todos, porque você conhece. Então você vai saber exatamente o que oferecer, como viver. Porque você tem esse conhecimento aqui. Não é? Aí ele fala, você tem que superar toda a criação, Luiz. E você está dotada de razão. Tem que superar toda a criação. Mas a que supera todos é minha mãe. Agora ele falou, mas a que supera todos. É minha mãe. Ela é o novo céu. É o sol mais fulgurante
é a lua mais brilhante. Ela supera toda a criação, meu, toda a criação. Ela é o novo céu, é o sol mais fulgurante, é a lua mais brilhante, é a terra mais florida, tudo, tudo encerra em si. E se cada coisa criada encerra a plenitude de seu bem recebido por Deus, minha mãe encerra todos os bens juntos, porque dotada de razão, tá vendo? Ela, além de ser dotada de razão, porque dotada de razão, e vivendo minha vontade íntegra nela, a plenitude da graça, tá vendo? Além de ser dotado de razão, ela tinha a vontade íntegra nela. Igual eu tava falando, a gente tem, não é só dotado de razão, nós temos o conhecimento da vontade de Deus. Isso muda tudo. A plenitude da graça, da luz, da santidade crescia a cada instante. Cada ato que fazia eram sóis, estrelas que meu querer formava nela. Então, ela ultrapassou toda a criação. E minha vontade íntegra e permanente nela fez a maior coisa e obteve o suspirado redentor. Por isso minha mãe é rainha em meio à criação, porque ultrapassou tudo e minha vontade encontrou nela o alimento de sua razão, que íntegra e permanentemente a fazia viver nela. Havia sumo acordo, davam a mão mutuamente, não havia fibra de seu coração, palavra, pensamento, sobre o qual a minha vontade não possuía a vida. E o que um querer divino não pode fazer? Tudo. Não há potência que lhe falte, nem coisa que não possa fazer. Por isso se pode dizer que tudo fez. E tudo que os demais não puderam fazer, nem poderão fazer todos juntos, o fez ela sozinha. Incrível. Hoje bem curtinho, porque eu tenho que chegar bem cedo, por causa que vai ter um... Você está lá para abrir a porta, tipo assim. Mas a gente, assim, o dia que a gente não tem muito tempo, deixar de fazer a nossa meditação tem que ser constante, tem que o sol brilha todo dia. Então nós temos também que, como filhos da divina vontade, fazer a luz de Cristo brilhar, a palavra dele brilhar todo dia. Você não tem tempo de fazer 2 horas, 3 horas? Não tem tempo de fazer 1 hora? Faz 30 minutos. Fazer isso ser constante, constante, muito fiel. E olhar para a criação, como Jesus falou, a criação é um exemplo para você imitar. E você tem que superar a criação. Brilhar mais que o sol. A Nossa Senhora, a alma dela é um sol mais fulgurante que o sol que está lá no céu brilhando todo dia. Essa vontade, né? Firme e decidida de fazer o que Deus quer, de fazer o que Ele gosta. De oferecer esse vinho, que ele, o que, que Ele gosta, o que, que vinho que Ele quer, a sua partida. A divulgação do livro do céu. É esse o presente mais incrível no dia do aniversário dele, se for pensar nesse pai, né? Que ele mais gosta, o presente que ele vai mais amar, é esse. É você pegar e divulgar essa santidade aqui, a santidade divina. Isso é, dá para fazer. Por mais corrido que seja a sua vida, por mais coisa que tem que fazer, dá para fazer. Estivemos e sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, Fiat. Jesus, eu confio em vós. Amém.